Léo Cidadania está no ar. O programa de hoje apresenta uma reportagem especial sobre os 21 anos da rádio Léo FM. E você vai ver o concerto de encerramento do Festival de Música de Londrina. Você conhece também o novo sistema de segurança do campus da UEL e uma reportagem sobre educação de jovens e adultos. E o UEL Cidadania abre com uma reportagem sobre deficiência física e o que muda na vida de quem, de repente, perdeu o movimento das pernas. Alberto Charello tem 24 anos e há 5 perdeu os movimentos e a sensibilidade das pernas. Em 2005, Alberto foi vítima de uma bala perdida e ficou paraplégico. Ele conta que ficou deprimido depois da lesão. A primeira é a fase do desconhecimento, que é aquela fase onde você sofre o trauma e tal, só que você acredita muito no caso, que você vai andar, no meu caso, eu acreditava. Aí onde vem a fase, assim, aquela tempo vai passando e vem a fase da depressão, no caso, que é aquela fase que você bate com a realidade, fala, pô, vai ser assim mesmo, não tem jeito. Ana Lilian Parrelli é psicóloga do Hospital Universitário. Segundo ela, é comum os pacientes negarem a paralisia logo após o trauma. É um estado, assim, que é muito difícil para eles compreenderem que não vai ser passageiro, né? Porque a primeira ideia é de que isso é passageiro, né? Que com o tratamento, né? Até porque a gente tem uma idealização da medicina, né? A gente acha que a medicina resolve tudo. Eu preciso fazer com que a pessoa acredite, e para isso eu preciso acreditar também, que a minha vida não é limitada pelos meus movimentos. Que quem me limita é o meu subjetivo, não é o meu físico. Márcia Regina Garanhani é professora do curso de fisioterapia da UEL e trabalha no ambulatório de atendimento ao lesado medular do HU. A maioria das pessoas atendidas no ambulatório foram vítimas de acidentes de trânsito. A professora Márcia Regina explica que a perda da mobilidade é apenas a consequência mais evidente de uma lesão. Todos vão ter perda do controle motor, perda de, ou pelo menos alterações sensoriais, sensibilidade e de controle de esfíncteres. Então isso vai levar a consequências tanto do aparelho urinário como vesical. Inclusive da capacidade sexual também vai ter alteração. Segundo a professora, o esporte é uma boa alternativa para a reabilitação dos pacientes com lesão medular. O esporte é um desafio, né? A maioria são pessoas jovens e o desafio faz parte da pessoa jovem, né? De se superar, de enfrentar. Por isso que a gente até fala enfrentamento mesmo dessa nova condição física. Eu acho que o esporte proporciona uma coisa de inter-relação com outras pessoas que têm, né, dificuldades e facilidades diferentes. E tem a questão da vitória, né, de superação, porque tem uma medalha, tem um objetivo que é uma vitória. Alberto Charello é um dos jogadores do time de basquete para cadeirantes da UEL. Toda terça e quinta-feira, ele participa dos treinos no Centro de Educação Física e Esporte da Universidade. O mais importante hoje é a saúde, né? Inclusive eu faço esporte já visando isso, né? Visando a qualidade de vida, visando uma condição de vida melhor. É uma coisa que eu gosto, as amizades que a gente faz, o prazer que o esporte proporciona. Os cadeirantes são treinados por Manuel Carvalho, aluno do quarto ano do curso de Educação Física. Segundo o treinador, o esporte não só melhora o condicionamento físico, como estimula a socialização. Os caras chegam aqui mais cedo, ficam trocando informações, ideias, experiências, e quando vai embora é a mesma coisa, fica lá 15, 20 minutos, todo mundo conversando, isso melhora a autoestima deles. Que eu acho que o principal problema das pessoas com lesão medular, logo que ficam com a lesão, é a questão de aceitação e ficam muito com vergonha de se mostrar para a sociedade, né? Então, eles percebendo que eles conseguem fazer outras coisas, tipo, que a vida deles não acabou ali, então isso melhora muito a qualidade de vida deles. Alberto mora no distrito de Guaravera. Para chegar até a UEL, ele toma 3 ônibus. Num percurso de 2 horas, Alberto passa pelos terminais de Guaravera, Irerê e Acapulco. Em nenhum dos 3 terminais, há condições para que um cadeirante use os banheiros.
O Alberto contava há pouco que quem sofre lesão na medula acaba tendo perda do controle urinário e do controle intestinal. Ou seja, quando a pessoa tem vontade de ir ao banheiro, ela precisa mesmo ir. Não dá para segurar. A gente já passou por 3 terminais aqui da cidade e em nenhum deles há banheiro adaptado. Outro problema que ele estava reclamando aqui é a falta de higiene nos banheiros, né, Alberto? É, exatamente. Além dessa falta de adaptação, tem a questão também higiênica, que na maioria das vezes é totalmente precária. Você precisa, às vezes, passar uma sonda e tal. É totalmente sem condições, né? Eu nem passo em função dessa falta de higiene aí, para não correr o risco de pegar uma infecção. Segundo o diretor de Trânsito e Transportes da CMTU, as obras de adaptação dos terminais devem começar no próximo ano. Os terminais de integração de bairros, como nós chamamos, são da década de 90. E naquela época não havia uma previsão legal relativa à questão da acessibilidade. Em função disso, aquele projeto arquitetônico não previa uma adaptação para pessoa com deficiência. Somente agora é que há uma equipe da CMTU e do IPU que está buscando uma forma de adequar aquele projeto arquitetônico à questão das normas de acessibilidade. Primeira etapa é concluir o projeto arquitetônico que eles estão fazendo e depois verificar o orçamento para que as obras possam começar. Certamente isso não é uma coisa para se concluir esse ano, deve ser para o ano de 2012 a nossa tendência é começar pelos terminais da Zona Sul, especialmente pelo Acapulco, que é um dos maiores em termos de movimento. E a entrevista especial do programa de hoje é sobre os direitos das pessoas com deficiência física. Eu conversei com Paulo Lima, presidente da DEFIL, Associação dos Deficientes Físicos de Londrina. Paulo, o deficiente físico tem uma série de direitos, por exemplo, a aquisição de cadeiras de roda. Como a pessoa com deficiência física consegue, de fato, este benefício? Primeiramente, ela tem que ir no postinho de saúde, perto da sua cidade, perto da sua residência. Vai, passa pelo médico especialista, primeiro faz a primeira triagem, né, um clínico geral, veja qual a sua necessidade. Ah, é um neurologista, um pediatra, aí depois é encaminhado mais uma vez, mais uma demora. Depois disso, ele passa a prescrição, há necessidade, ele vai até uma clínica que está conveniada ao SUS, também é feita essa avaliação e o deferimento e o reconhecimento que essa pessoa necessita dessa cadeira especial, dessa cadeira sob medida, e depois disso ele é encaminhado para alguma loja ortopédica que também é credenciada ao SUS, e aí entra esse crédito, faz o pedido da cadeira, espera chegar a pessoa retira. Outro direito é a prótese pelo SUS. Como é o processo para conseguir este benefício? Da mesma forma, tem que passar por avaliações médicas, fazer o pedido e a própria clínica fisiatra pede, faz o pedido, encaminha para a loja ortopédica credenciada pelo SUS e faz o pedido. Sobre o trabalho, é lei que as empresas direcionem algumas vagas para pessoas com deficiência. Onde encontrar estas vagas? O órgão competente para encaminhar as pessoas é o CINE, ou Agência do Trabalhador, como preferirem. E qual o órgão responsável pela fiscalização dessas empresas é o Ministério Público do Trabalho, sendo que as associações também são legítimas para isso, para poder fiscalizar essas empresas. Se as empresas têm mais de 100 funcionários, se aplica a lei, menos de 100 a lei não se aplica, mas existem muitas empresas, muitos empresários que mesmo com menos de 100 funcionários, têm pessoas com deficiência trabalhando. E muita coisa ainda tem que ser avançada. A questão da conscientização desses empresários e não dar simplesmente um emprego para uma pessoa com deficiência pelo fato de uma lei obrigá-lo. E se ele não cumprir a lei, ele será multado. Certo? Mas é lógico. Eu também tenho que ver o lado do empresário. Não sou empresário, mas eu tenho que ver o lado do empresário, que ninguém vai dar emprego para alguém por pena. Ele tem que se valer. A pessoa com deficiência tem que se valer, tem que estudar, tem que fazer curso profissionalizante, curso de capacitação, seja lá o que for, porque você vale o quanto você sabe. Que tipo de facilidade a pessoa com deficiência física tem na hora de comprar um carro? Facilidade? Não é facilidade, é um pouco chato. É um pouco complicado, porque, como eu disse, o deficiente condutor, o deficiente que vai dirigir o carro, que comprova sua deficiência, que
que já tem a sua carteira de motorista, vamos partir desse princípio, que já tem a sua carteira de motorista com as especificações, qual tipo de adaptação precisa ter. Então você tem a isenção do IPI e do ICMS. Toda concessionária, todas as concessionárias aqui, em regra, de Londrina, tem um departamento da venda direta. Então eles podem orientar a pessoa com deficiência a quais os passos, primeiramente a isenção de IPI, depois o pedido da isenção de ICMS. O condutor deficiente físico, tá? O não condutor, a pessoa com deficiência não condutora, ela goza do benefício do desconto do IPI. Ou a pessoa que se tornou deficiente física, depois de um acidente ou alguma doença, a carteira dele era uma carteira, entre aspas, de pessoa normal, não, pessoa sem deficiência, ele vai ter que fazer uma readaptação da carteira, ir, infelizmente, para Curitiba, fazer novamente uma perícia, uma avaliação médica, saber qual a especificação que vai ter que ser feita na carteira e jogar fora aquela carteira que ele tinha e ter outra carteira. Tendo essa outra carteira, aí ele começa o processo para ter o desconto dos dois tributos, do IPI e do ICMS. Quem quiser fazer parte da DEFIL deve procurar a sede da associação. O telefone é o 3342-6803 e não há custos para se associar. No próximo bloco, uma reportagem sobre segurança na UEL e o novo sistema de vigilância do campus. Você vê também quais são as diferenças no sistema público de educação para jovens e adultos que não concluíram o ensino fundamental e médio. Música.